já autorizou Jorge Sousa. Pé direito do Tapo, sobe para o golo do Vitória, 65 minutos de jogo e o Vitória passa para a frente do marcador. Vai tentar enquadrar-se o Luís Dias, tirou André André, remata Alex Telles para o empate do Futebol Clube do Porto. É uma bomba de Alex Telles. É uma bomba do 13 do Porto e a passagem aplicou um pontapé fortíssimo. Alex Telles corre de imediato para o Costa. Assume-se os equilíbrios. Atenção ao Corona, tenta progredir Corona, consegue colocar a bola e Soares a fazer o golo que dá vantagem ao Futebol Clube do Porto, minuto 75 do desafio em Braga. Mais um jogo a marcar para Soares, sexto consecutivo, estava no sítio certo para empurrar depois do grande trabalho do colega de equipa. Soares empurrou e atirou o Porto para a frente do marcador. Que saúde, Corona, que saúde, que qualidade. Mais um jogador deste. Um jogador deste.